porrada, né? O papai ia dar porrada dele, pegou de novo a vez, meteu a porrada. Quem era? Era o Bico ou não? Era a Leide, né? Que mora pra Brasília. Leila, né? Ai, cara. Aí a Jéssica tudo eu tava brigando. Aí a gente tava correndo pra lá e pra cá. Aí ele tava conversando com o homem. Depois que eu tava na próxima vez que ele vai fazer, ele passou os dois correndo. Papai, mata. Foi,